Lembra das gaivotas que eu falei? Olha a brincadeira delas aí. A gente vai deixando esse bivaque. Lá tem o navio do Frajola correndo atrás do Piu-Piu. E estava perto daquele vermelho, né? Pra quem viu o outro vídeo. E aquelas gaivotas que estavam no muro, que eu mostrei no vídeo quando a gente ainda estava parado. Como eu disse, estava só esperando o navio sair para vir todo mundo atrás do navio brincar. Com vácuo, com a marola que o navio vai fazendo. Bem legal, bem interessante. E a gente vai deixando o Civita Vecchia. E amanhã estaremos lá em Spezia. Em outros vídeos, e principalmente no YouTube, futuramente você verá vídeos completos mostrando toda a cidade de Civita Vecchia e de Roma. Além de outras cidades europeias, Barcelona, Gênova, Cannes, na França, Marrocos, Buenos Aires e etc. Não falei errado não, tá? Que depois do continente europeu a gente vai fazer o continente sul-americano também. Então é isso aí, galera linda da internet. Você já viu aí o sol se pondo, já foi embora, e viu as gaivotas brincando. E agora você vai curtir aí outros vídeos, vai continuar navegando pela internet, e eu vou continuar navegando pelo mar, e a gente se encontra nos próximos vídeos, nos próximos dias. Valeu, galera linda. Fui.